Através do programa do Vetor Agir, a gente faz a conexão das tecnologias inovadoras do mercado com os desafios das nossas obras. E foi assim que a gente encontrou a Levitar para trazer essa solução inovadora de drone para os nossos canteiros de obra, nas nossas linhas de transmissão. Dentro dessa obra, que é uma obra de linha de transmissão, a gente tem trazido uma solução que é o lançamento de cabo guia com o drone. O grande desafio aqui, dado a localização desta obra, que é dentro da floresta amazônica, a gente traz o drone como solução para que não haja o desmatamento da floresta. É uma obra de linha de transmissão que está trazendo energia aqui para a região de Belém, ela está criando um circuito de backup para o circuito existente. Isso vai trazer mais qualidade, mais estabilidade e mais quantidade de energia disponível para toda essa região. A obra tem um cronograma total de 21 meses. São trechos distintos, em tempos distintos, de execução em função de licenças ambientais. O desafio foi, vamos passar numa situação de selva, de floresta, e a gente precisa encontrar soluções técnicas que permita que o projeto seja mais sustentável, para que a gente respeite mais a natureza, que mantenha o ambiente mais próximo do natural possível. A primeira solução foi levantar, altear, né, subir toda a cota de elevação dos cabos, né? Para isso a gente colocou torres mais altas, mais pesadas, mas aí a gente esbarrava de como fazer o lançamento dos cabos, né, entre as torres. Como é que eu ia fazer isso se eu não vou tirar a mata que está debaixo ali? E buscamos tecnologias, fomos no mercado, encontramos a Levitar, né, a Levitar é uma empresa especialista em serviços com drone. O drone ele é usado para lançamento de um cabo guia, um cabo fino e resistente o suficiente para que a gente vá conectando as torres e depois a gente puxa esse cabo com o pilotinho, que aí sim vai trazer o cabo de aço que fica na torre. Na década de 80 e até não muito longe dos dias atuais, o método tradicional de lançamento de cabo era um desmatamento de uma faixa de em torno de 5 metros para cada lado da linha, então 10 metros de faixa era desmatado. E o que a gente vê a diferença aqui, nitidamente, é isso. Hoje a gente lançando com drone, a gente não teve esse desmatamento, então a gente teve uma agressão muito menor ao meio ambiente. Então a gente teve uma redução drástica em termos de supressão. Nesse trecho, somente nesse trecho de 500 kV, por exemplo, eram previstos aproximadamente 75 hectares de desmatamento. Nós ficamos na faixa de 23, 24 hectares. E nosso objetivo realmente é sermos os primeiros a estarmos usando essa tecnologia. No dia a dia nós temos um aprendizado contínuo e o processo vai sendo aperfeiçoado. Nós temos apoio de todas as áreas internas da excelência operacional que tem nos apoiado no sentido de encontrarmos o ritmo adequado e de avançarmos a cada dia na questão da produtividade, ou seja, é tornarmos hoje o processo de lançamento com drone tão eficiente quanto o processo convencional. Foi muito importante para a nossa empresa no sentido de ter esse contato direto com grandes obras, participar da rotina e receber os feedbacks dos engenheiros, dos executivos que são responsáveis por essas obras. E foi importantíssimo para a gente para amadurecer a nossa solução. Eu acho que ficou perfeito aí a nossa demanda com relação ao que eles tinham de disponibilidade e tecnologia para nos oferecer. Hoje, dentro do planejamento estratégico da Andrade Gutierrez, a gente tem inovação como um dos pilares. Então, a alta liderança é fundamental para que isso funcione, para que esse programa nosso continue existindo e continue trazendo cada vez mais soluções inovadoras para os nossos canteiros. A inovação veio para ficar, tem diferença e o resultado é evidente. Isso aponta para o futuro, né? Esse é o futuro. E nós estamos fazendo o futuro agora, né?